E aí, pessoal, aloha, tudo bem com vocês? Seguinte, algum tempo atrás, na verdade faz muito tempo, em um grupo de WhatsApp que eu, entre outros caras, inclusive o Gilson, do canal Conduta EDC, fazemos parte, surgiu uma discussão muito interessante sobre um tipo específico de ferramenta, OHT. Então fique ligado, se liga, eu sou Alan Cássio e você está no Ponta de Flecha. Essa discussão surgiu por conta de uma ferramenta específica que leva o título de OHT. Tá? A primeira empresa que lançou ferramentas OHT, multifunções HT, foi a Gabber. Consequentemente, a Leatherman lançou também um modelo de OHT. Tá? O que significa OHT? One Hand Tool, ou seja, ferramenta de uma única mão. Eu estou aqui com o MP60, uma releitura do MP60, e ele é uma ferramenta OHT. Por que ele é uma ferramenta OHT? Porque eu acesso o alicate com uma única mão, um único movimento, eu já tenho acesso ao alicate. Tá? Quem mais utiliza esse tipo de ferramenta? Como eu falei, a Leatherman tem um chamado OHT. A marca Guepardo do Brasil tem um alicate Multitool Fox, que eu usei ele durante muito tempo, e a Gabber é praticamente a especialista em esse tipo de ferramenta de abertura com uma mão. Inclusive, o nosso amigo Gilson do Conduta EDC lançou um vídeo que eu vou deixar ele aqui no link, nos cards, no primeiro comentário fixado e na descrição, falando sobre o surge dele, que ele consegue abrir com uma única mão, tá? O surge é como esse aqui, esse Multitool. Ainda não tem vídeo dele no canal, então eu não vou dar muitas especificações dele, mas hoje algumas pessoas conseguem abrir tanto o surge, quanto o wave, quanto qualquer outra ferramenta com uma única mão. Por exemplo, eu consegui fechar ele e agora eu vou abrir novamente com uma única mão. Tem gente que solta os parafusos um pouquinho, dá uma lubrificada para fazer ele abrir como se fosse uma butterfly. Mas Alan, me fala, qual a necessidade de abrir uma ferramenta com uma única mão? Depende, tá? Por exemplo, nesse caso aqui do MP60, ele foi desenvolvido para operadores, tá? Que necessitavam às vezes em confrontos, em combates, em ambientes muito, muito pequenos, que não dá para você sair fazendo firulas, tá? Que é o caso da Butterfly, com todo respeito para quem é da Butterfly, que é o caso do como o Gilson abre. Não é que ele abra fazendo firula, perdão, viu, Gilson? Mas assim, você tá num ambiente confinado, pequeno e apertado, que você não pode ficar se dando ao luxo de fazer muitos movimentos drásticos. Por exemplo, no meu caso, que trabalho com alguns servidores em alguns lugares apertados, eu vi e percebi que quando eu estava utilizando o meu Fox da Guepardo, a minha efetividade era mais interessante, mais rápida, porque às vezes eu estava segurando o servidor e precisava com uma única mão fazer um movimento e ao mesmo tempo também fechar com uma certa facilidade. Ah, eu consigo abrir e fechar o outro? Consegue. Mas olha só o tempo que eu estou demorando, tá, para fazer isso. O Gilson abre o dele muito mais rápido? Abre. Esse aqui não está modificado. Mas olha o tempo que eu demorei para abrir ele. E olha o tempo que eu estou demorando para fechar o meu alicate com uma única mão. No final das contas, gente, qual que é o melhor? O OHT, ferramentas do tipo OHT ou ferramentas do tipo normal que você consegue abrir. Gente, no final das contas, alicate multitools, como toda ferramenta, vai depender unicamente, exclusivamente da sua necessidade.
Por exemplo, esse MP60, ele é EOD, que tem um vídeo já no canal. Se não tem, fica ligado, ativa o sininho, porque vai sair um vídeo sobre isso, sobre essa ferramenta bem específica. Mas no meu caso, um HT é muito útil, porque às vezes eu estou pendurado em algum lugar e preciso de um acesso rápido, tanto abrir quanto fechar a ferramenta. Mas essa é uma necessidade minha. Eu não tenho tempo, dependendo da minha situação, para ficar abrindo e fechando, fazendo malabarismo com a ferramenta. O Gisto, no canal dele, falou que, por exemplo, o HT da Leatherman, para ele é uma ferramenta que já está um pouco obsoleta pelo fato de você ter os bits, não ter uma ferramenta de troca de bits. Pois é, o MP60, tá? As ferramentas, eu acesso todas elas, eu tenho que abrir aqui, vir para cá e puxar. Mas o forte dessa ferramenta não é as ferramentas internas, tá? E sim o alicate de fácil acesso. E mesmo assim sendo um multi-tool. Eu poderia carregar só um alicate? Poderia. O operador poderia? Poderia sim, claro. Mas devido a ser um multi-tool, uma ferramenta um pouco mais portátil, acaba sendo utilizado esse tipo de ferramenta. Eu não sei se eu deixei bem claro o meu ponto de vista, levando em consideração, gente, a melhor ferramenta, em primeiro lugar, é a que você tem. Não é um MP60, ou um Surge, ou o meu favorito, que eu não tenho, que é o da Gerber Drive, tá? Esse é meu favorito. Podia ter um, né? Alguém podia chegar junto comigo, mas é a ferramenta que você tem na mão. Durante muito tempo eu utilizei um multitool chinês vagabundo e me servia, tá? Depois eu conto a minha história sobre multitool. Deixa aqui o comentário se você quer saber sobre ela. Tudo vai depender da sua necessidade e do seu bolso. Tá bom, galera? Isso é o mais importante. Não adianta você achar que o Center Drive ou o Surge, que são ferramentas extremamente caras, é a melhor opção para você, sendo que de repente você não chega lá. Então vai escalonando seu multitool, vai aprendendo e vai vendo qual é a sua real necessidade de multitools, tá? Se de repente, como no meu caso, e alguns escaladores, operadores em alturas que eu conheço, também preferem uma ferramenta que tem um acesso mais rápido, tanto abrir e fechar com uma mão, ou se você é só um cara que precisa realmente de um alicate muito parrudo e não precisa, não tem essa necessidade de abrir com uma mão só. Tá ok, galera? Espero que tenha deixado bem claro, falado e explicado um pouco mais sobre essas questões de ferramenta OHT. O Gilson comentou, Gilson, perdoe de novo, Gilson comentou que é só um nome bonito, não é. Tem as suas necessidades, tem as suas importâncias e tem aquele utilizador que realmente precisa de um acesso rápido e facilitado do alicate ou de outra ferramenta ali a pronto emprego. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Lembre-se, examine tudo e retenha o que for bom. Eu sou o Alan Cássio e você está no Ponta de Flecha.